virar. Sim. Olha só. Então, boa noite, você que está nos assistindo. Estamos aqui iniciando mais uma live do GED, né, que é o Grupo de Estudos Decoloniais de Itapetinga. Hoje, uma participação a mais aí, além de Leandra Couto, nossa orientadora, que vocês já conhecem, Jéssica Oliveira, nossa colega, temos a presença aqui de Ana Carla Vieira, uma colega nossa aqui, grande amiga, historiadora, professora de história também, diretamente do município de Belo Campo, mais um integrante para o grupo e mais uma pessoa para somar aqui em nossos debates. O apoio aqui técnico do Cláudio Márcio, como sempre, e, claro, utilizando as plataformas aqui da Unopá, Polo Itapetinga. Então, eu aqui parecendo radialista nessa foto de formar a hora, mas é isso, pontualmente 19h32, e bom, e aí pessoal, como é que vocês estão? Oi, oi, pessoal, a gente aqui mesmo, né? Boa noite, é boa noite. Seja bem-vinda, Ana Carla, mais uma vez. Obrigada. Rodrigo, boa noite, Márcio. Estamos aqui, então, né, para mais uma rodada de nossas conversas quinzenais, né? Quinzenais decoloniais. E estamos aqui para conversar com você, para a gente dialogar a partir dos livros que a gente está trazendo para as nossas rodadas de conversa aqui. Então, nessa noite, mais uma vez, né, eu sempre gosto de explicar, porque a gente sempre tem gente nova, né, chegando aqui. Durante a fala, hoje quem vai apresentar é a Jéssica, e durante a fala você já pode colocar suas impressões, seus comentários, e nós vamos, né, após mais ou menos uma hora e dez, por aí, a gente repassa para a Jéssica, e hoje tem a Ana Carla aqui, hoje a conversa vai render, né? Ana Carla também estudiosa aí do tema, Rodrigo, todo mundo, e a gente te convida, então, para vir conversar conosco nessa noite, né? Passar aqui para Ana Carla se apresentar, ou se Rodrigo quiser fazer a apresentação de Ana Carla. Hoje eu passo direto para a Ana Carla, né? Já passo para a Ana Carla. Ana Carla se apresenta. E depois o Rodrigo faz... Depois o Rodrigo faz a apresentação, então, do livro de hoje. Sejam todos bem-vindas, bem-vindos. E sabemos que ao final aqui, né, tem o link para o certificado. Então, fiquem à vontade para participarem. Vem para a roda, vem para a roda. Boa noite, pessoal. Boa noite quem está nos assistindo. É um prazer imenso. Deixa eu ver se meu áudio está ligado. Ah, tá aqui. É um prazer imenso estar aqui com vocês essa noite. Eu me chamo Ana Carla, sou licenciada em História pela Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia e espero contribuir com o debate. É isso. Então, galera, preparando o terreno aqui para a Jéssica, né, vocês já viram aí o nosso livro de hoje, né, Racismo, Sexismo e Desigualdade no Brasil, um livro da Sueli Carneiro. Sueli Carneiro, que é um dos grandes nomes da pesquisa dentro do feminismo negro, né? é uma grande referência para muita gente. E, bom, Aparecida Sueli Carneiro, ela nasceu em São Paulo, né, em 24 de junho de 1950. Ela é filósofa, escritora, ativista do antirracismo, ela é ativista do movimento negro, ela fundou e é a atual diretora do GELEDES, né, que é o Instituto da Mulher Negra. Ela possui doutorado em filosofia pela Universidade de São Paulo. Ela também criou o programa de saúde específico para mulheres negras, que hoje funciona na sede do GELEDES em São Paulo, atendendo mulheres periféricas, mulheres negras da cidade de São Paulo. Ela, além de várias publicações, né, diversas produções em artigos científicos, artigos de opinião. Ela também ganhou várias premiações, eu não vou citar aqui as premiações. Ela tem, além dessa publicação que nós vamos trabalhar hoje, que foi lançada pelo Selo Negro em 2011, ela também
Ela tem Os Escritos de uma Vida e Mulher Negra, Política Governamental e Mulheres. Recentemente também ela lançou um selo próprio, né? Recente mesmo, agora dia 24 de outubro, com uma publicação que é um compilado de artigos que fala sobre mulheres quilombolas. Então, mais um trabalho da Sueli Carneiro, agora com selo próprio. Então é isso. Eu vou passar a palavra para a Jéssica, ela vai trabalhar o livro Racismo, Sexismo e Desigualdade no Brasil, de 2011, de autoria da Sueli Carneiro. Aproveitem. Jéssica sempre faz uma fala bem centrada, bem direcionada, então, com os comentários, com as perguntas, suguem bastante aí de Jéssica, e hoje tem a Ana Carla também, para poder complementar no finalzinho para vocês. Então é isso, Jéssica, vá lá, o momento é todo seu agora. Oi, gente, boa noite, tudo bem? Vamos lá, né, para mais um Debatendo Livros. Seja bem-vinda, Ana Carla, nossa nova integrante, e boa noite a Obrigada, todo mundo, Jéssica. tá? É esse livrinho aqui, da Sueli Carneiro, que a gente vai discutir hoje. E, como eu sempre falo, acho que já virou clichê essa minha frase, mas esse daqui, assim, é ainda mais especial que todos os livros que a gente traz aqui, eu tenho um carinho, um apego, acabo me apaixonando pelos livros, mas esse ainda mais, porque ela é um livro que, assim, eu recomendo muito a leitura. Eu acho que a maioria, ou todos os brasileiros, deveriam fazer a leitura desse livro, porque ele vai nos levar a compreender bastante os problemas, raciais e sociais do nosso país, os problemas da desigualdade do nosso país mesmo, né? Então, eu recomendo muito essa leitura e vamos adentrar, né, esse livro, porque esse livro, assim, traz uma experiência para levar para a vida, para compreendermos, termos uma compreensão geral das problemáticas do nosso país. E sem falar que a autora traz todas essas questões que são tão complexas, mas ela traz de uma forma tão simples e tão tranquila de ler, é uma forma leve, embasada, claro, mas assim, é uma leitura que alcança todos os públicos. Então, eu recomendo muito a leitura desse livro, tá bom? Eu sempre gosto de trazer antes as minhas impressões do livro. E bora começar. No prefácio do livro, a gente já observa as questões relacionadas às abordagens do racismo e do negacionismo. No prefácio, a gente já vai percebendo que ela deixa que existe aquela pulguinha atrás da nossa orelha, sabe? Dá aquela vontade de continuar lendo o livro, porque ela traz problemáticas, ela traz situações que levam o leitor a questionar o porquê daqueles acontecimentos. E aí ele vai trazer também, no prefácio do livro, um pouco sobre a história de Sueli. E aí, quando você conhece também a história de Sueli, é que você tem mais vontade ainda de ler o livro. Então, o prefácio, ele chama muito bem a gente para continuar a leitura. E é um prefácio também de linguagem muito simples. Gente, esse livro, ele é dividido em 9 capítulos, tá? E 35 subcapítulos, o que eu chamo de subcapítulos. Eu não irei abordar todos os capítulos. Hoje eu optei por fazer uma explanação bem simples. Eu não vou seguir ficar presa aos capítulos. Eu só vou seguir uma ordem cronológica do livro e vou trazer um apanhado geral da ideia que ela está apresentando aqui, tá bom? Seguindo essa ordem cronológica que a autora traz no livro. E aí, o interessante, assim, e o que eu acho muito importante dizer, que a gente se sente muito dentro do livro muitas vezes, é que a autora, ela vai dialogando, com situações que estão muito presentes no nosso cotidiano. Então, ela vai usar os capítulos, que eu chamo de capítulo, vai trazer o assunto de forma macro, e os subcapítulos ela vai discutir aquele mesmo assunto, só que com diferentes aspectos, que eu coloco aqui como forma micro, tá?
E aí isso vai ser muito interessante, porque vai dar uma relação de proximidade para o leitor. A gente se sente próximo da autora porque ela vai discutindo essas questões micro, são questões que estão muito presentes no nosso cotidiano e que vivenciamos aqui claramente no nosso país. E as questões micro fazem com que compreendam, com que nos leva à compreensão melhor das situações macro. E aí vocês vão perceber nessa leitura que você compreende questões que você achava que não iria compreender, questões até legais, mas você compreende de forma simples porque ela traz isso para o seu cotidiano, ela traz essa exemplificação também. Bom, gente, o primeiro capítulo ele é intitulado de Direitos Humanos. Aí a autora ela trabalha a compreensão que a sociedade brasileira tem sobre as marcas deixadas pela escravidão. E vai trazer que existe uma contradição relacionada aos direitos humanos para essa população, a qual não lhe foi permitido esse direito. E a consequência disso, de não permitir esse direito, desde o período pós-escravidão, é a naturalização dessa desigualdade racial. E aí eu já vou trazer para vocês a primeira citação. Que diz: é de Joaquim Nabuco a compreensão de que a escravidão marcaria por longo tempo a sociedade brasileira, porque não seria seguida de medidas sociais que beneficiassem política, econômica e socialmente os recém-libertados. Então, quando a gente lê essa citação, a gente vai observar que poucas coisas no Brasil relacionada a direitos mudam para a população negra brasileira no período pós-escravidão. A gente percebe que os direitos continuam sendo negados para essa população. E que esse capítulo ele vai acabar trazendo as relações também do racismo científico, no qual estabelece a legitimidade ao racismo e à desigualdade. Essa questão do racismo científico, a gente já explanou isso em outros debatendo livros, e é muito interessante a gente ter essa compreensão, porque é realmente após o fim da escravatura, esse não existir medidas que beneficiassem esses ex-sujeitos, esses recém-libertos, né, esses sujeitos que foram escravizados, que refletem até hoje no desenvolvimento da nossa sociedade e refletem fortemente na desigualdade racial e não apenas social. E aí iremos perceber o quanto esse racismo histórico e científico ele afeta a vida da população negra brasileira. E aí ela vai apresentando todas as questões relacionadas à desigualdade no Brasil. E ela traz dados muito interessantes que vai falar sobre o índice de desenvolvimento humano e fala sobre a disparidade da autodeclaração de brancos, que apresenta indicadores de renda, perspectiva de vida, educação e desenvolvimento humano compatíveis a países como a Bélgica, por exemplo. Já a população autodeclarada negra e parda tem esses mesmos índices comparados a países como a África do Sul, que sofreu, com o regime de apartheid. Então, para você perceber o quão desigual são as questões raciais em nosso país. E aí, como percebemos já, e a gente já falou sobre essas questões relacionadas à desigualdade social, que vem dessa nossa herança escravista mesmo, dessa desigualdade racial, desculpa, essa desigualdade racial que vem dessa herança escravista, vamos observar, em outra citação, que é nessa próxima citação agora, a perspectiva de luta de classe que coloca de um lado a luta, que vai além da luta
a gente coloca nessa citação, a gente vai observar a questão da luta de classes, que a luta de classes geralmente é colocada à frente da luta racial e acaba deixando a luta racial, que nosso país não precisa apenas de luta de classes, mas também e principalmente de uma luta racial. E diz assim: essas concepções conformam as duas matrizes teóricas e ideológicas, de um lado, o mito da democracia racial, ao desracializar a sociedade por meio da apologinética da miscigenação, que presta historicamente a ocultar a desigualdade social. De outro lado, a força do pensamento de esquerda, que, ao privilegiar a perspectiva analítica da luta de classe para a compreensão de nossas contradições sociais, põe as desigualdades raciais de lado obscureto, o fato de a raça social e culturalmente construída ser determinante na configuração da estrutura de classe de nosso país. Então, gente, com isso, a autora vai problematizar o mito da democracia racial existente em nosso país. E quando ela fala dessa democracia racial, ela fala também sobre luta de classes, que comumente traz a minimização ou o não reconhecimento da invisibilidade das questões relacionadas à raça, as questões relacionadas aos direitos humanos dessa população negra, as questões relacionadas à economia, à justiça e os elementos que irão dificultar, esses são os elementos que irão dificultar a erradicação da desigualdade social. Ou seja, se a gente não pensa na desigualdade não só como luta de classe, não só econômica, uma desigualdade, a gente tem que pensar dessa desigualdade no Brasil, que tem todo esse histórico, em uma desigualdade que vai além das questões socioeconômicas. É uma desigualdade racial. Então, para isso, para se dar o direito a essa população realmente de se beneficiar das questões relacionadas aos direitos humanos, que há muito tempo lhes foi negada, é necessário que a gente aceite e perceba que o nosso país existe uma questão de desigualdade, não social apenas, mas também racial, historicamente racial. Então, ela vai apresentar, gente, um pouco das questões relacionadas aos governos com viés mais progressistas. São esses governos que vão dar o pontapé inicial para se falar sobre a desigualdade racial, as questões do racismo realmente no Brasil. E aí ela vai trazer, olha, o primeiro governo progressista que vai apresentar isso é o governo de Fernando Henrique Cardoso, que foi o primeiro presidente da história que assumiu publicamente que existia no Brasil um problema racial e que era necessário enfrentar essa problemática, porque até então, gente, não existia um reconhecimento. A gente estava vivendo muito o negacionismo, acreditando muito no mito da democracia racial. Então, o primeiro presidente que trata isso publicamente e fala que realmente reconhece que existe um problema racial no Brasil é o Fernando Henrique. E aí eu trago mais uma citação, gente, que diz: em linha de continuidade e acrescido das propostas organizadas no documento Brasil Sem Racismo, o presidente Lula aprofundou esse compromisso com a erradicação da desigualdade social. Pode-se dizer, no entanto, que seu primeiro mandato caracterizou-se por gestos simbólicos de grande envergadura e tibieza na implantação das medidas concretas de promoção da igualdade racial.
Gente, não está destacado no livro, tá? Essa questão de linha de continuidade, esse foi um destaque que eu fiz. E por que eu destaco linha de continuidade? Geralmente a gente percebe que as políticas no nosso país, os governos que vão assumindo, um governo cria uma política e aí o próximo governo já engaveta aquela política e não dá continuidade. E a gente percebe que políticas e questões que estão tão enraizadas no nosso país precisa de um projeto não apenas de governo, mas um projeto que ultrapasse essas questões de disputas políticas e governamentais. A gente precisa de projetos que sejam, que se tenha continuidade, que os governos não exterminem porque foi do mandato anterior. Então, a gente percebe, aí eu destaquei a linha de continuidade, porque a gente percebe que nesses governos, Fernando Henrique, aí Lula chega e assume realmente essas questões também, diz, olha, realmente se tem um problema aqui racial, e dá continuidade a esse projeto que Fernando Henrique já tinha apontado que era um erro e que a gente precisava fazer alguma coisa. Então, gente, aí a gente já viu que Fernando Henrique, ele trouxe uma visibilidade simbólica ao assumir um problema de desigualdade racial no país. E Lula, ele vai dar continuidade a esse projeto. Aí a autora vai fazer o quê? Ela vai apresentar dados muito importantes e que tem uma importância de que se tem um valor simbólico muito grande. Quando Lula estava no poder, o seu governo foi o governo que teve o maior número de pessoas negras ocupando o posto de primeiro escalão do governo. E aí eu trago para vocês a importância de se ter essa representatividade, porque é um país que a maior parte da população é formada por pessoas negras, não se ter pessoas negras ocupando esses cargos é no mínimo muito estranho. Então, foi de um valor simbólico muito grande existir isso. E aí eu vou trazer outra citação, tá, gente? Dentre os principais avanços está a promulgação da Lei 10.639, de 2003, de 9 de janeiro de 2003, que alterou a 9.394, de 20 de dezembro de 1996. Ao estabelecer as diretrizes e bases da educação nacional, instituir no currículo oficial da rede de ensino a obrigatoriedade da temática história e cultura africana e afro-brasileira. Bom, a lei da 10.000, a gente vai observar, e ela traz no livro esses dados, que houve outros programas no governo, né? Que foi o estabelecimento de cotas raciais, mas a gente observa também um avanço além da lei, além dos programas de cota, a gente percebe que existe um avanço da luta racial em nosso país. E aí a gente adentra a educação na busca de problematizar em sala de aula essas questões. A gente entra na educação com a 10.000 para dar voz àquele povo e àquela cultura que foi silenciada por tanto tempo e é uma cultura tão importante ao nosso país. Porém, ela vai apresentar algo muito interessante, que é uma crítica à lei. A lei é muito bem feita, muito elaborada e muito necessária. Qual é a crítica que ela traz? Não houve um curso de capacitação para esses profissionais, para que eles soubessem trabalhar realmente essas questões em sala de aula. Trabalhar essas temáticas de forma apropriada. E essa incapacidade na organização, ela pode contribuir para a discriminação na sala de aula. Então, criam a lei, mas não se dá base realmente para que essa lei seja efetivada na sala de aula. Essa lei necessita ser efetivada com forma de desmistificar todas as questões relacionadas à raça,
as questões relacionadas ao trazer realmente o tema do racismo, trazer realmente a cultura, mas não de forma... de forma estereotipada, mas trazer realmente histórias, a luta. E aí, quando não há isso, quando não se há uma capacitação, quando esse profissional não tem essa capacitação, não existe esse curso, não existe subsídio para isso, a gente percebe que isso pode fazer o inverso do que a lei propõe e aumentar a discriminação na sala e aumentar a discriminação nessas culturas. Então, gente, os governos darem visibilidade às questões raciais trouxe uma reação, como sempre, né? A bancada conservadora do país, as quais alegam que os princípios da política de cota e entre outras políticas que foram criadas, elas rompem com o princípio da igualdade e ameaça a democracia. Então, eles defendem. O que eles defendem, essa bancada conservadora? A bancada conservadora, ela sempre está defendendo a meritocracia, vai trazer e fazer tudo para manter o status quo, né? E é interessante, porque a autora, ela traz todos esses viés. Ela não traz só uma visão. Olha, gente, fez uma lei, tá bonitinho. Não, ela traz uma crítica sobre... como essa lei será executada. Ela traz também como essa lei repercutiu na bancada conservadora. Então, é muito interessante esse livro por isso. E de uma forma muito tranquila de se ler. E aí observamos o quanto a história brasileira ela tem avanços, mas são avanços muito poucos. Para o povo pobre, para o negro, o marginalizado, que está à margem dessa sociedade mesmo, para ter o mínimo de direito, o mínimo de direito que é conquistado por esses povos, se é tomado, sabe? Para manter o estado das coisas, né? Manter o status quo. Então, o mínimo de direito, o mínimo de avanço que a população negra dá, você já percebe que incomoda e que lhe é tentado usurpar o seu direito de todas as formas. E aí a gente percebe também, ela vai trazer, que a mídia tem uma grande influência nisso. Ela tem uma grande influência em manter, trazer essa manutenção do dominador sobre esses povos, dessa elite sobre esses povos, para manter essa elite no poder e tentar desqualificar a luta pela igualdade social. Ou seja, eu trago mais uma citação que diz: os avanços alcançados, principalmente no reconhecimento da problemática da desigualdade racial, ensejam a atual reação conservadora, que busca... com monumental aparato, deter esse processo e, sobretudo, restabelecer os velhos mitos que nos levam à situação atual. A autora também ela traz as questões relacionadas aos grupos que são muito a favor do nazismo. Gente, eu não sei se eu vou falar certo, tá? Skinheads, eu acho que é isso, gente, eu não sei falar, mas vocês sabem quais são os grupos. Depois, Rodrigo, Ana Carla, Leandra, me corrija aí. No Brasil, esses grupos, eles protagonizaram vários ataques violentos a homens, a população negra. Então, eles são homens, geralmente, são homens que têm ataques extremamente violentos. E aí eles atacam principalmente a população negra, indígena e homossexual. E para isso eu trago outra citação, que ela vai falar sobre isso, né? Apesar de confusos, eles são organizados, portanto não podemos subestimá-los. Então é preciso investigar essa organização com rigor,
de maneira séria e contínua, particularmente nesse momento em que retorna revigorada pela ascensão do neonazismo na Europa e pelos grupos de supremacia branca nos Estados Unidos. Gente, quando eu li essa citação, aí eu fico um pouco assustada, né? Porque a gente pode observar que o quanto é urgente se falar sobre as lutas, as presentes lutas do movimento negro, e o quanto é urgente lutar pelos nossos direitos. E o quanto o mínimo de avanço que a população negra deu e que o Brasil deu para as questões relacionadas à população negra se retrocede. Esse livro, como o Rodrigo falou no começo, ele foi publicado em 2011. E aí percebemos o mínimo de avanço que a gente teve, o mínimo que avançamos, retrocedemos demais. Porque quando a gente faz essa leitura em 2020, a gente vê que esse tipo de grupo no Brasil, de grupos que ela citou no Brasil, está cada vez ainda mais aumentando. E se antes, como ela traz, eram grupos assim, que não eram tão escancarados, agora é escancarado. Tipo, eles não têm medo de fazer essas coisas, essas atrocidades. E ainda você percebe que ele está se sentindo, esses tipos de grupo, eles se sentem muito representados pelo Estado agora, né? Eles não se sentem mais intimidados. E aí esse Estado, ele legitima esses grupos e, além disso, ele oprime ainda mais. Junto com esses grupos, em 2020, a gente oprime ainda mais e nega, a gente retrocede, vem para as questões do negacionismo, a gente retrocede, vem para o mito da democracia racial. E isso, quando eu li isso, isso me chocou muito, porque você faz essa leitura e já é chocante. Aí você fala, aí ela fala assim, né? Que não é escancarado, que esses grupos atuam e que precisamos tomar cuidado. Mas aí, quando a gente chega em 2020, a gente percebe que esses grupos são quase legitimados. Bom, gente, então, é por isso que eu gosto desse livro, né? Por isso que eu gostei tanto desse livro. Porque ele vai fazer o quê? Ele vai trazer essas questões que são atuais, que são super urgentes, e ele vai levar a gente a refletir muito sobre a realidade do nosso país, sobre tudo o que está acontecendo, sobre o que estamos vivendo, sobre os retrocessos. Ele nos leva muito a questionar, a problematizar e a pensar. Olha, a gente já até avançou, mas não avançou tanto, sabe? Então ele é muito bom por isso. E aí, com esse livro, ele vai falar o quê? Que a gente chega à conclusão, quando a gente já está na metade do livro, realmente, de que a pobreza tem cor no nosso país. E aí ela traz muitos dados, tá, gente? Se o país levasse em conta os dados da população branca, a gente estava ocupando no IDH a mesma... Lembrando que isso é de 2011, tá, gente? Esses dados, eu acho que é os dados dos anos 2000, por aí. A gente estaria ocupando, segundo o IDH, a mesma posição da Costa Rica. Se levasse em conta a população negra e mestiça, a gente estaria ocupando no IDH a mesma posição da Argélia. Com isso, a gente chega à conclusão, né? A gente vai chegar ao estágio de negação da cor, a mestiçagem e o branqueamento. O ser pardo para se sentir menos negro e ser promovido nessa sociedade. A gente falou já muito disso aqui no nosso Debatendo, né? A gente já trouxe Neuza, que fala muito sobre isso, já trouxe Grada, já trouxe Fanon, mas vamos adentrar também Sueli, que também traz essas questões. E aí eu trago mais uma citação. A miscigenação racial em nossa sociedade vem se prestando a diferentes usos políticos e ideológicos,
não é um assunto que possa se esgotar em um artigo, dada a sua complexidade. Mas, em tempos de novos recessamentos, vale a pena levantar alguns de seus aspectos. A próxima citação, ele vai dizer assim: uma das características do racismo é a maneira pela qual ele aprisiona o outro em imagem física, fixa e estereotipada. Quanto reserva para os racialmente hegemônicos o privilégio de ser representados em sua diversidade. Assim, para os publicitários, por exemplo, basta enfiar um negro no meio de uma multidão de brancos em um comercial para assegurar suposto respeito à diversidade étnica e racial e livrar-se de possíveis acusações de exclusão raciais da minoria. Gente, você vê que é tão atual que já traz a gente para outros assuntos. Eu ia falar até de assuntos atuais que aconteceram agora, mas não vou falar não, gente, deixa eu falar no final. E isso me lembra muito essa parte, porque para a gente focar um pouquinho no livro e aí no final a gente abre essa discussão. Mas vamos. Essa miscigenação, ela vai dar suporte, ela vai dar muito suporte ao mito da democracia racial. Onde esse mito ele vai aprisionar os sujeitos numa imagem fixa e estereotipada em busca desse branqueamento. Para o negro de pele clara, no qual não se enxerga como negro e sim como pardo, e para os negros retintos, eles esquecem essa miscigenação e essa democracia racial, ele vai esquecer as singularidades do sujeito negro. E aí ele vai exemplificar muito bem quando fala sobre a propaganda. Ah, botou um sujeito negro lá e já pode se livrar das acusações de exclusão racial, achando que o negro é estereotipado e existe só um perfil e uma pessoa que será considerado padrão negro. E não, a gente sabe que cada um tem sua singularidade, sua especificidade. Então ela vai contando também, ela conta uma parte bem interessante, que ela vai contar sobre o nascimento da sua filha. Seu marido é branco e ele foi registrar a menina. Quando ele foi registrar, o escrivão colocou a menina negra como branca. O pai vai e pede para corrigir e diz: olha, minha filha não é branca, minha filha é negra. Ele vê que o marido de Sueli é branco, né? O pai da criança é branco. E aí ele vai e coloca no registro, parda. Aí ele fala, aí o pai da criança mais uma vez chega para o escrivão e fala, pede para corrigir e fala: minha filha é negra. Aí o escrivão fica irritado e pergunta: mas ela não puxou nem um pouquinho a você? Com isso a gente vai perceber essa fuga da negritude. Quando se tem um negro, ou no caso, o pai da criança, tem orgulho de sua filha ser negra, isso causa um incômodo àquela pessoa. E é exatamente isso que acontece muitas vezes. Causa um incômodo à sociedade quando você se assume negro, quando você tem orgulho de sua origem, de sua cor, e aí acaba trazendo esse incômodo. E aí ele vai trazer algo muito interessante, que é sobre o pouco engajamento do negro de pele clara no movimento negro. Esse pouco engajamento, a gente sabe que muitos negros de pele clara não se consideram negros e sim pardos, e pouca gente sabe que pardo entra na classificação de negro. Então vamos lá, gente. A citação diz: a fuga da negritude é a medida da consciência de sua rejeição social, e o desembarque dela sempre foi incentivado e visto com bons olhos pela sociedade. Cada negro, claro ou escuro, que celebre sua mestiçagem ou suposta morenidade contra sua identidade negra, tem aceitação garantida.
O mesmo ocorre com aqueles que afirmam que o problema é somente classe e não raça. Esses são os discursos que o branco brasileiro nos ensinou a gostar de ouvir e que o negro que tem juízo obedece e respeita. E repete, desculpa. Olha, gente, eu acho essa citação, para mim, foi uma das citações assim, mais fortes, sabe? Eu acho essa citação muito forte. Por quê? Porque ela toca realmente na ferida dessa negação da nossa, da nossa identidade como sujeito negro, né? E aí você percebe que ao falarmos sobre esse racismo, ela vai falar outra coisa assim, que, ai, conquistou meu coração quando eu vi nesse livro, sabe? Ela vai falar sobre o racismo na educação infantil, e poucos autores traz isso. Como eu sou uma pedagoga em construção, tô quase lá. Isso é um debate muito necessário, gente, importante. Como eu falei, esse livro é um livro que todos os brasileiros precisavam fazer a leitura. E aí ele vai trazer, ele é muito completo, porque ele traz até as questões relacionadas à educação infantil, que muitas vezes não é problematizado o racismo na primeira infância. Daqui a pouco eu vou trazer uma citaçãozinha. E aí ele não fala, as pessoas geralmente não tratam desse racismo na primeira infância, né? Mas esse racismo ocorre. E ela vai trazer isso, ela vai problematizar que no ambiente escolar, em especial, quando a gente fala de primeira infância, todo ambiente escolar, na verdade, tem racismo, ocorre racismo. Só que ela vai apresentar o negacionismo no olhar dos professores da educação infantil, que acreditam, que considera. Você pergunta o professor da educação infantil, ela pergunta e ele fala, sim, existe racismo no Brasil. Mas em sua sala, na escola que você trabalha, existe racismo? Não. Aí Sueli traz uma coisa muito interessante, que ela fala assim, é como se para as professoras, a sociedade, elas têm a sociedade como um tecido social doente, com um racismo gritante. E a escola é como se fosse uma célula sã. Mas não é, gente. Existe um racismo na educação infantil. E esse negacionismo da professora mediante ao racismo, que já ocorre na educação infantil, ele vai nos mostrar o quanto as crianças negras, elas são alvos de preconceito e que isso vai marcar toda a vida dela. E, gente, isso é muito real. Eu estudo sobre isso e já existem várias pesquisas mais atuais, né, que ela é de 2011, daqui de Sueli. Mas existem várias pesquisas que mostram que existe inúmeras situações de racismo escolar na primeira infância. E eu vou falar, vou passar aqui, porque senão eu me empolgo e já vou saindo do foco. E aí, vamos lá. Aí eu trago outra citação que fala. Tal como afirma Jurandir Freire Costa, ser negro é ser violentado de forma constante, contínua e cruel, sem pausa ou repouso, por conta de uma dupla injunção, a de encarar o corpo e os ideais de ego do sujeito branco e a dor de recusar e anular a presença do corpo negro. Essa é outra citação assim, extremamente forte. E aí, quando eu falei em cima, né, mas agora eu acabei de falar sobre a educação infantil, a gente percebe o quanto o sujeito negro... Ele sofre sem repouso e sem pausa. Por que sem repouso e sem pausa? Porque desde a infância esse sujeito está sofrendo. Até sua velhice, até sua morte, ele sofre por simplesmente ter nascido em um país tão racista, em um mundo que fala para ele, por causa da sua cor, ele e seus antepassados foram sujeitos à dominação, né? Foram subalternizados, foram silenciados. A autora vai trazer dados muito interessantes, tá, gente? Sobre a pobreza no Brasil e também sobre a relação da mulher. Ela vai falar, né, sobre a pobreza no Brasil e ela vai dizer o quê? Ela não resulta da falta de recurso, mas sim do grau de desigualdade.
E aí, ela fala, essa desigualdade ela atinge fortemente as mulheres, em especial as mulheres negras. E aí a gente vai perceber que, em pleno século XXI, as mulheres brancas no Brasil, elas precisam ter 5 anos a mais de escolaridade para alcançar a mesma probabilidade dos homens de obter um emprego no setor formal. Já quando a gente trata da mulher negra, ela precisa de 11 anos a mais para obter para se ter a mesma probabilidade de obter um emprego no setor formal. Ou seja, a mulher negra, ela acaba tendo uma dupla negação, né? Tanto de raça quanto de gênero. Então, para ela alcançar essa igualdade de raça e de gênero, ela precisa de 11 anos a mais de escolarização. E aí eu trouxe outra citação também, que diz: o trabalho doméstico ainda é, desde a escravidão negra no Brasil, o lugar que a sociedade racista destinou como ocupação prioritária das mulheres negras. Nele, ainda são relativamente poucos ganhos trabalhistas e as relações se caracterizam pelo servilismo. Em muitos lugares, as formas de recrutamento são predominantemente neoescravistas, em que medidas são trazidas do meio rural, que meninas são trazidas do meio rural sob encomenda e são submetidas a condições subhumanas no espaço doméstico. A gente percebe o quanto isso ainda é presente, né? Apesar do livro ser em 2011, o quanto isso é presente ainda no nosso cotidiano e o quanto não avançamos nessa luta. Na luta pela mulher, em especial pela mulher negra, você percebe o quanto ainda a mulher é subalternizada, né? Nessa sociedade extremamente patriarcal, e a mulher negra ainda mais. E aí a gente percebe outra coisa que é importante ser falado. Quando encontramos um negro que conseguiu romper essas amarras da sociedade, que conseguiu passar por tudo isso que eu falei para vocês, a gente percebe, a gente escuta a seguinte frase: o negro bem-sucedido torna-se a exceção que confirma a regra discriminatória. Se um consegue, os demais não se esforçaram o suficiente. Percebemos que esse discurso ele é muito usado por uma hegemonia branca para deslegitimar a luta e a necessidade de mudança. Esse discurso nega firmemente a necessidade política, que é preciso obter políticas que possa proporcionar uma equidade para essa população e para esses sujeitos. Perante essa realidade e tendo em vista a exclusão para o acesso ao trabalho, essa é a primeira forma de negação dos direitos básicos de cidadania. Essa limitação no acesso, né, ao mercado de trabalho. E aí eu trago outra citação. Como há muito tempo propunha o movimento negro brasileiro, o Brasil descobre outro Brasil ao se deparar com um problema de racismo e tentar solucioná-lo. Já dizia o ex-ministro da Educação, Paulo Renato: pobreza tem cor no Brasil e é negra. Fernando Henrique Cardoso, por sua vez, dizia que o ápice da exclusão no Brasil estava representado em uma mulher negra, chefe de família, trabalhadora rural e das regiões norte e nordeste do país. Gente, ela vai apresentar, na verdade, no livro, vários dados e várias reuniões que o Brasil participou junto com outros países a fim de diminuir a desigualdade, a combater o racismo. E aí eu trago outra citação que diz:
um Brasil para todos que aspira a profundas transformações estruturais tem de romper em seu planejamento estratégico com os eufemismos ou silenciamentos que historicamente vem massacrando as desigualdades raciais e, consequentemente, postergando o seu enfrentamento. A absoluta maioria dos excluídos tem cor e sexo, e a política social tem de expressar essas dimensões. Gente, o livro vai ajudar muito a gente a compreender as questões relacionadas ao racismo, ao sexismo e realmente às desigualdades sociais em nosso país. O livro é de 2011 e todos esses acordos que o Brasil fez com outros países para o combate ao racismo, às desigualdades, nos traz uma esperança imensa. Só que fazer a leitura desse livro em 2020, realmente, eu vou ser sincera para vocês, quando eu li esse livro, me traz muita esperança, mas me deixou muito entristecida, porque a gente percebe que o pouco que a gente conseguiu avançar, que os avanços que a gente estava conseguindo dar, que os acordos que a gente estava conseguindo firmar com outros países para realmente lutar contra o racismo, lutar contra essa desigualdade de gênero, a gente retrocedeu tudo isso, a gente engavetou tudo isso em 2020, isso tudo foi engavetado em 2020, não. Desde que o desgoverno entrou no poder, isso foi engavetado, né? Esses projetos foram engavetados. A gente regrediu muito em relação aos poucos avanços que tivemos no combate ao racismo. E ela vai trazer, gente, dados muito, muito, muito interessantes. Vale muito a pena ler esse livro, porque eu nunca imaginei que existiam esses acordos internacionais para o combate à desigualdade, para tratar sobre a saúde da população negra. Então, é interessante vocês lerem esse livro ainda mais, né? Porque ela traz dados extremamente interessantes, né? São muito interessantes. Regredimos, realmente, em 2020, lendo esse livro, a gente percebe o quanto regredimos. A gente acabou regredindo tanto que, quando você lê isso daqui, entristece, né? Em saber que, meu Deus, a gente tava dando uma caminhadinha. Não tinha caminhado muito, mas tava no caminho, assim, sabe? E percebemos que cada vez mais a gente tá vivendo. E o quanto é importante falar sobre esse livro agora, né? O quanto é importante ler esse livro, porque a gente precisa ver que a meritocracia tá vindo aí com tudo. O mito da democracia racial também, o negacionismo histórico também, e mais uma vez estamos sendo deslegitimados. Então a gente está pedindo, assim, eu acho que agora é o momento de se ter esses estudos realmente decoloniais e não deixar nossa voz ser silenciada mais uma vez. E Ana Carla, é com você, tá bom? Já terminei aqui. Foi isso, gente. Bom, primeiro parabenizar Jéssica pela essa explanação ótima. Bom, sempre que eu vou falar sobre esses assuntos em sala de aula, enfim, no meu dia a dia, sempre que vem à tona alguma situação, eu sempre gosto de lembrar que discutir racismo, discutir escravidão tem que ser no campo do debate, das evidências e não da opinião. Né, porque essa questão, mas é minha opinião, mas não é bem assim que a coisa funciona, né? Então, a gente precisa sempre ter isso em mente. Bom, Jéssica falou bastante sobre o livro, deu um panorama bastante amplo para ir para a gente. Como já foi dito, é um conjunto de artigos, o livro, né, ao todo, compõe um conjunto de artigos que foram publicados no Jardim, no Correio Brasiliense, pela Sueli Carneiro. Ao longo do tempo, eles foram compilados e tornou aí esse livro. E ela passeia por várias questões, né, desde o racismo científico, enfim, tudo aí que Jéssica já nos apresentou.
Esse racismo científico, e eu vou ser muito breve, porque eu acho que a colega já falou bastante, eu vou fazer apenas alguns comentários, algumas observações. Esse racismo científico, amparado numa pseudociência, né, que hierarquiza pessoas, colocam uns como superiores e outros como inferiores, isso dá base para as questões raciais, para o racismo. Hoje a gente tem aí o racismo institucionalizado, que ele é mais velado, aquela coisa assim que difícil de perceber, não, mas precisa problematizar muito, né? Precisa trazer muito esse debate para a sociedade. As políticas afirmativas, que foi uma coisa que Jéssica falou e que me chamou muito a atenção, porque sempre que tentam desqualificar, dizem que não é necessário, que as políticas afirmativas não deveriam existir, porque deveria existir outro tipo de cota, mas as pessoas parecem que não entendem que foram 300 anos de escravidão, que existe uma dívida histórica que precisa ser corrigida. De acordo com o IBGE, que foi feita uma pesquisa, que os alunos cotistas são ótimos, que houve um sucesso em relação a essa política afirmativa para corrigir essas desigualdades sociais no Brasil. Bom, eu vou passear um pouco aqui por alguns capítulos que eu particularmente gostei mais, que foi, assim, inclusive esse livro, antes de começar a falar sobre os capítulos que mais me chamaram a atenção, quem é professor, está aqui nos acompanhando no chat, ou que vai assistir depois, sala de aula, porque ele não é um texto denso, ele é um texto bastante tranquilo para ler, ele é um texto, os capítulos às vezes são bastante curtos e dá para trabalhar em sala de aula, dá para você levar para fazer uma discussão, porque às vezes na escola a gente discute muito essa questão racial no dia 20 de novembro, dia da consciência negra, e esse debate deve ser feito, claro, à medida do possível, porque eu sei que a gente tem conteúdos a cumprir, mas é um tema que precisa ser constantemente abordado, sobretudo em sala de aula, certo? Então, fica aí a dica aos professores que estão nos assistindo e até aquele pessoal mesmo que quer começar a entender um pouco, que quer problematizar, se inteirar um pouco sobre essa questão racial aqui no Brasil. Como Jéssica já mencionou, gente, é um texto que foi escrito, um livro foi publicado em 2011, mas ele ainda é bastante atual em alguns aspectos. A gente vê que houve, sim, alguns avanços, mas, em outros aspectos, a gente continua engatinhando. Os capítulos que me chamaram bastante a atenção e que eu quero trabalhar aqui com vocês hoje, comentar rapidamente, é A Dor da Cor, onde ela fala sobre a dificuldade que o negro tem de formar a sua identidade. E essa identidade, né, ela é muito complicada para ser formada, porque é sempre o outro que nos define. O outro define o que é ser negro, esse capítulo, que apesar de ser compilados individuais, né, de artigos publicados de maneira individual, alguns, eles se complementam de uma certa maneira. Então, A Dor da Cor, que fala sobre a questão da dificuldade que o negro tem de formar a sua identidade, vai conversar com negros de pele clara. E eu vou explicar para vocês por quê. Quando ela fala da dificuldade que a gente tem, que o negro tem de formar a sua identidade, é porque tudo que é atribuído ao negro é negativo, né? A cor, né? A estética. O outro vai definir o que é ser negro, o que não é ser negro. Por exemplo, quando um jogador de futebol sofre uma situação de racismo em campo na Europa, e se ele for um negro de pele clara, as pessoas automaticamente vão falar, não, mas ele não é negro, ele é pardo. Né? Então, assim, é o olhar do outro que vai legitimar o que você é, que vai definir o que você é. Então, é muito complicado. As manifestações culturais do negro também é criminalizada. E isso implica diretamente na questão da formação da sua identidade. Porque o rap, o funk, né? O samba até nos anos 50, 20, não sei, aqui me escapa a memória, a data efetivamente, era criminalizado, era colocado como coisa de malandro. Então, a gente, aos poucos, foi rompendo barreiras, assim como o rap, né? E acredito que o funk também vai passar por esse processo. Então, tudo que vem da periferia, que é um lugar onde a gente vê que existe a presença majoritária do povo negro ali, claro que não só ali, mas tudo que vem da periferia, tudo que vem do povo negro é criminalizado. Isso, de uma certa maneira, impacta nessa construção da sua identidade, seja identidade racial, ancestral, enfim. Né? Essa pseudociência que Jéssica mencionou no início, né, ela está intimamente ligada com a frenologia, né, que dizia que alegava que a protuberância do crânio são indicativos das faculdades e aptidões mentais de uma pessoa.
É claro que isso já foi derrubado, mas serve de base para esse racismo institucional que a gente vê hoje. Claro que esse racismo que nós vemos hoje na nossa sociedade não está mais amparado nessa sim, essa pseudociência. Claro que houve uma mudança. Mas a gente entende que essa questão é tão estrutural, ela está tão enraizada, que precisa de um movimento muito grande, coletivo, para poder mudar. É, essa é uma questão também que Jéssica mencionou da educação, né? Como é interessante. No Brasil, a gente vive uma sociedade capitalista. Dentro da sociedade capitalista, ela é parte do princípio, a questão da meritocracia. E a questão da meritocracia ela é bastante complicada e deve ser muito criticada porque a gente parte de pontos muito diferentes, certo? Os instrumentos necessários para que você possa competir dentro dessa sociedade capitalista meritocrática não são dadas e quais instrumentos seriam esses, né? É, a educação, a saúde, a moradia digna, a alimentação, um bem-estar social como um todo. Então, esses instrumentos todos que são necessários para que você possa competir em pé de igualdade dentro dessa sociedade capitalista, ele não é oferecido de maneira equânime. As pessoas não partem do mesmo princípio. O menino é pobre, negro, que nasce em um determinado local, ele vai ter muito mais dificuldade para ter acesso a esses instrumentos de qualidade do que um menino branco que mora, por exemplo, em um lugar mais privilegiado, por exemplo. Certo? É, tem essa questão o racismo é culturalmente tão forte que até no nosso linguajar, até na nossa... nas nossas expressões, a gente usa cotidianamente sem perceber a origem daquelas palavras e de como ela carrega consigo essa questão do racismo. Por exemplo, quando eu falo que uma mulher negra é da cor do pecado, essa é uma expressão que surge no Brasil colônia, que servia para definir, para dizer as crianças que nasciam a partir do estupro, né? Porque a gente sabe como é que foi, como funcionavam essas questões todas no processo de formação do país. Então, essas crianças que eram mestiças eram colocadas como da cor do pecado. O pecado aí, gente, não é. É a questão do. Não é o estupro, é a questão do me faltou o nome agora. Do adultério. Então, o adultério é o pecado, não o estupro em si. Então, quando a gente fala fulano da cor do pecado, olha só a historicidade dessa expressão que está intimamente ligada às questões raciais, à formação do Brasil aí. E é basicamente isso, a questão de gênero que a Sueli também traz e que me chamou bastante a atenção, né, na live que eu fiz com o Rodrigo para o grupo do GED, lá no Instagram, eu mencionei um pouco sobre essas questões de gênero, classe, raça, enfim. Não vou repetir o que eu falei aqui, mas quando eu cheguei a dizer também, né, que a pobreza tem cor no Brasil e tem gênero, né, as mulheres negras, periféricas, enfim. É, a questão do feminismo também demorou muito para incorporar a pauta racial nas suas discussões. A mulher negra ela tem uma dificuldade muito maior do que a mulher branca para adentrar o mercado de trabalho. As suas relações afetivas, inclusive, existem alguns trabalhos, algumas discussões do feminismo negro em torno da solidão da mulher negra, porque até se relacionar afetivamente, né, amorosamente, é bem mais complexo. Existem várias nuances aí. A questão da escolaridade, como também já foi mencionado aqui. Então, são coisas que a gente vai observando na nossa sociedade que vão nos causando uma certa angústia, porque, ao mesmo tempo que a gente avança, de repente, vê um governo com traços mais autoritários, com traços mais retrógrados, e coloca em xeque essas conquistas que foram históricas, que foi com muita luta. Se a gente parar para pensar, a Lei 10.000, ela é muito recente, de uma certa maneira. Então, e ela não nos foi dada, ela foi... Né, um movimento negro ali, a duras penas, tentando se colocar, tentando se impor nesse sentido, de falar, olha, a gente precisa corrigir essa questão histórica no Brasil. Tem uma série que eu particularmente gosto bastante, não sei se vocês acompanham, que é Coisa Mais Linda, ela está disponível aí na Netflix. E teve uma determinada cena que a Adélia, que é o personagem da atriz Patrícia de Jesus, a Adélia confronta a amiga Malu em relação a essa questão do racismo, em relação à questão da mulher no mercado de trabalho. Quando a Malu diz, né, que ela só queria trabalhar, é uma cena, eu não lembro exatamente como é, mas viralizou aí nas redes sociais, é fácil vocês encontrarem, que a Malu fala que ela só queria trabalhar, ela só queria ter o próprio negócio, e elas duas discutem, e ela fala assim, olha, eu trabalho desde pequena, né, eu sou neta de escravizados.
E ela começa a expor a diferença, a disparidade. Claro que tem, quando eu li um pouco sobre essa série para trazer aqui para vocês, tem várias críticas em relação à personagem da Adélia, da personagem negra, porque, de uma certa maneira, ela pega e reforça alguns estereótipos e etc. Mas, de certa maneira, é muito interessante até para a gente observar como é que é a construção dessas personagens e como a mulher negra é colocada ali, porque ela chama ali atenção para uma pauta que é bastante interessante. E já que a gente também está falando, eu vou tentar ser breve aqui, mas estou falando que vou ser breve, estou falando bastante, mas assim, como a questão da televisão, a indústria cultural, de uma certa maneira, é só a gente observar qual é o padrão de negro que a televisão aceita. Né? Geralmente, quantos negros retintos a gente vê? Né? A mulher negra na televisão, como é que ela é representada, geralmente os traços, né? Traços mais finos, aquilo que se torna aceitável ao público. Então, são coisas que a gente costuma, que a gente precisa começar a observar. A Sueli foi perfeita quando ela falou, não adianta o marketing colocar um negro ali no meio da multidão, um determinado comercial, para dizer que existe representatividade. Não basta só fazer isso. É importantíssima a questão da representatividade e uma representatividade que esteja fora dos padrões de estereótipos que a gente vê. Não adianta chamar o negro só para fazer um personagem tal. Eu esqueci agora, não sei se é Jonathan Azevedo, que é o nome do ator, inclusive está nessa novela que está reprisando aí na Globo, que ele falou, teve um determinado momento, eu acredito que foi ele, salvo engano, que ele falou assim, que ele quer ser chamado também para outros personagens que não seja apenas o traficante. Então, é para a gente observar, para a gente problematizar e ver como o negro é representado na nossa sociedade, como nós, no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, a gente... Porque é muito interessante também essa questão de a gente não se entender como racista, né? Você sempre conhece alguém que é racista, mas você não percebe, você não tem essa questão até que ponto a gente contribui no nosso dia a dia para que essas coisas sejam reforçadas e tal. Eu acho que é basicamente isso, acho que a gente vai poder falar mais ao longo aí da discussão e das perguntas que forem vindo, tá? É isso. É isso aí, galera. Mais uma apresentação muito bacana aí de Jéssica, hoje com o complemento da nossa colega Ana Carla. Então, pessoal, já tem alguns comentários, algumas perguntas aqui, eu já selecionei, mas quem tiver mais perguntas, mais comentários, não se acanhe não, tá? O momento aqui é esse, é para o debate mesmo, é para isso que estamos aqui. Bom, além de uma série de boa noite aqui de um monte de gente, saudar a todos aqui, quem chegou mais cedo, tá aqui desde as 19h30, quem chegou mais tarde um pouquinho, temos alguns comentários, algumas perguntas. Então, eu vou ler os comentários aqui, todos são de NET, né, que tem nos acompanhado aí já tem um tempo, um cheiro para a NET. Ela comenta o seguinte: a sociedade brasileira esconde atrás do mito da democracia racial uma realidade de discriminação e exclusão do negro. Outra coisa que ela comenta é que as raízes racistas e patriarcais ampliam as desigualdades contra as mulheres negras. E aí ela pergunta, e aí pode ser para a Jéssica, pode ser para a Ana Carla, pode ser para as duas, pode ser para a Leandra, qual a maior dificuldade para a superação do racismo? Essa é uma pergunta. Tem outra pergunta, eu vou jogar aqui também, que é do Gustavo Durão, né? Desculpe porque não acompanhei desde o começo, mas poderiam falar um pouco do papel da autora na luta antirracista brasileira? Aqui é o pedido do professor Gustavo Durão. E, por enquanto, vou checar aqui mais uma vez. Por enquanto, só isso. O pessoal está um pouco tímido hoje. Eu fiz várias pontuações, não são perguntas, são dentro do que Jéssica falou. Então, não vou... Descer agora os comentários. Leandra, tem alguma pergunta? Oi. Estava aqui. Boa noite a todos, né? Quem chegou aí depois do início, que está acompanhando, né? Eu, na verdade, eu não tenho
Aliás, eu tenho uma pergunta, mas antes da pergunta, eu queria pontuar com alguns dados aqui. Como nós falamos no início, né, Jéssica colocou, o livro traz alguns dados, mas esses dados estão defasados por conta do contexto e do momento em que foram escritos, analisados, né? E, infelizmente, a gente percebe que viemos, como Jéssica apontou, em um momento de, com alguns governos mais progressistas, né, se assim que a gente pode chamá-los, né, porque estavam colocando essas pautas, ainda que a gente faça crítica à questão do simbolismo, né, que é uma questão que a gente pode abrir para o questionamento, mas estamos, fato, que temos regredido nas pautas sociais e no que diz respeito a essas questões do corte, do recorte de gênero e de raça, né? Não dá para falar em desigualdade, colocando em caixinhas, compartimentando esses aspectos. Então, eu estava analisando para um outro trabalho o Atlas da Violência 2020. E esse Atlas da Violência 2020, ele foi publicado agora em 27 de agosto. Então, deixa eu abrir aqui uma coisa que nos chama a atenção. Quando a Jéssica ontem estava comentando, a gente estava em outra roda de conversa, em outro encontro, ela estava dizendo exatamente que o livro traz uma esperança para, né, a gente percebe em algumas falas aí de Sueli, é uma expectativa de que isso vai mudar e que vamos, a conferência tal lançou luz sobre essa discussão, a conferência, ela fala, ela participou na Alemanha, México e tantas outras conferências, e ela sai de lá tipo assim, nossa, estamos avançando, a questão racial se tornou uma questão internacional. A questão racial no Brasil agora é uma questão internacional, vai ganhar fôlego, isso vai pressionar a pauta e o andamento dessa agenda no Brasil. E quando a gente olha para esse Atlas aqui, eu vou ler só alguns dados, ele está disponível, né, do IPEA, que várias vezes no livro os dados ela vai citar, né, a partir do IBGE e do IPEA também. Então, veja bem, o que, que nós temos aqui? Entre 2008 e 2018, o aumento de homicídios de mulheres negras, aumentaram em 12,4%. Homicídios de não negras reduziram. Então, assim, a taxa de homicídio cresceu e 68% das vítimas eram negras. Quando a gente fala da questão da mulher, uma mulher assassinada a cada 2 horas, ou seja, esse momento que nós estamos aqui desde o início, a gente tem aqui, né, desde quando a gente começou, quando a gente terminar essa live aqui, uma mulher foi assassinada aqui no Brasil. Isso com registro. A gente tem aí, né, na Bahia, hoje eu estava vendo o BATV, a gente teve um caso semana passada, hoje teve outra agressão, né? Então, isso não pode ser silenciado, isso não pode ser velado, né? Então, tem até o Preto Zezé, que é um ativista, um estudioso também, tá? Hoje ele estava dizendo uma frase muito curta, mas significativa. Ele diz assim, quem disse que o racismo no Brasil é velado? Às vezes a gente fala, lá nos Estados Unidos o racismo é escancarado, é fácil de lutar, fácil de enfrentar. E no Brasil é velado. Ele não é velado, porque as mulheres estão morrendo, as pessoas estão morrendo pela cor, pela opção, pela questão de gênero. O outro dado que a gente tem aqui é que, em relação à desigualdade racial, 75,7% das vítimas de homicídio eram negras, os negros, 11,5%, não negros, 12,9%, e traz alguns dados do Ceará, do Nordeste, não entrou aqui a Bahia,
mas para cada não negro assassinado, 2,7 negros são vítimas de homicídio. Então, falando aqui da questão, a morte, e essa morte, quando Ana Carla falou, a pobreza, a morte no Brasil tem cor, tem raça, tem gênero. E nós já, há 15 dias, não, a primeira de, a gente está em, outubro, em setembro falamos aqui sobre necropolítica, sobre necropoder, biopoder, que dialoga com isso aqui. Então, não dá para a gente, né, deslocar as coisas assim. E, por último, a violência também traz a questão da violência entre jovens. E não é novidade que, entre os jovens, o que tem as vítimas do que a gente já discutiu daqui, dessa arma, dessa bala perdida, que sempre encontra sempre um corpo negro, o maior percentual está entre os jovens negros, que é o genocídio da juventude negra. Então, esses dados estão disponíveis na internet, você pode, né? Tem mais coisas aqui, mas são números, eu não vou ficar aqui ocupando. É para a gente pensar, como Jéssica falou assim, não tem como você, num momento como esse, abordar todos os artigos, são artigos curtos, mas os dados são assim, sensíveis, dados que precisam ser analisados e contextualizados, né? Então, assim, a gente percebe que, infelizmente, precisamos mesmo rever, né, essa questão de que não basta um homem negro no poder, esse simbolismo não vai resolver. Não basta uma mulher no poder, porque esse simbolismo de ter um corpo negro ou um corpo feminino no poder, sem esse engajamento, sem essa consciência, só isso não deixa de ser simbólico, né? Eu vou deixar para os comentários aí, depois eu tenho uma questão que eu gostaria de compartilhar, de, né, pontuar também aqui para os colegas. Ah, deixa eu só aproveitar aqui, Rodrigo. Eu não sei se professor Gustavo, se estiver ainda aí. Meu livro chegou, professor! Meu livro chegou! Com dedicatório e tudo, eu ia ali buscar. Depois eu trago aqui para mostrar para a galera. O meu livro chegou e ele já está aqui na nossa listinha, aqui, nosso cronograma para entrar em qualquer momento. A gente quer fazer uma coisa assim, a gente precisa estudar, porque o autor sempre comparece, então a gente precisa estudar. Então, muito obrigada, meu livro chegou. Eu vou lá buscar depois para mostrar aqui para a galera. Muito obrigada, fiquei muito feliz. Obrigadão. O meu de Rodrigo está aqui. Obrigadão. Ana, se você começar, já pode, viu? Você pode começar. Aí eu complemento. Certo. Ivonete falou sobre a questão da democracia racial, né? E aí eu me lembrei que a ideia da democracia racial é o seguinte: se existe miscigenação, não existe racismo, que a gente sabe que não é verdade, né? Que isso aí foi muito pautado, sobretudo no período de Vargas e etc. A outra pergunta é: como perceber qual a maior dificuldade para a desconstrução do racismo? Nossa, são tantas. Eu vou dar uma experiência particular minha. Eu tinha um certo preconceito com funk e com rap, por exemplo. E para mim isso não era racismo, né? Eu achava que não era. E quando eu comecei a estudar, quando eu comecei a ir para a sala de aula, eu percebi que os meus alunos gostavam de funk e de rap, e que eu tinha nesses dois estilos musicais uma ampla forma de trabalho para poder trabalhar história, para trabalhar filosofia e sociologia em sala de aula, eu deixei o meu preconceito de lado e fui estudar. Por isso que eu falei no início da minha fala, né? Importante a gente trabalhar sem a opinião, porque eu percebi, ao estudar, ao me debruçar ali sobre, ao ouvir as músicas e ao ouvir também pessoas negras, retintas, e da mídia, e até amigos, enfim, quando eu me permiti sair um pouco do senso comum, dos meus preconceitos, das minhas certezas, é que eu percebi que as coisas poderiam caminhar um pouco melhor. E aí foi quando eu comecei a desconstruir um racismo que eu achei que eu não tinha. Nesse sentido, então eu comecei a ouvir as músicas, eu comecei a estudar, e nessa época até conversei muito com o Rodrigo, falei, Brito, me indica aí cantores de rap, me fala,
E quando eu comecei a levar algumas letras, sobretudo do Racionais, para a sala de aula, eu comecei a ver que a minha aula se tornou outra, porque foi uma aproximação com os meus alunos. Eles ficaram assim até impressionados. Nossa, a professora trouxe uma música do Racionais para a gente discutir sociologia. E foi, e a coisa começou a caminhar de uma maneira muito boa. Houve trazer a teoria da filosofia, da história, para a sala de aula a partir de algo que é do cotidiano do aluno. Então, eu percebi que a desconstrução ela começa assim, quando a gente começa a estudar, a perceber, a falar assim, não, poxa, peraí, isso que eu estou olhando é assim mesmo? Não é um senso comum? Não é algo que eu ouvi, que fui criado dessa maneira, que essa coisa que a gente vai reproduzindo, sim, uma reflexão mais profunda? Então, quando eu me permiti isso, eu senti que houve um processo de desconstrução, que está a caminho, né? Começar a ler autoras negras, né? Começar a pensar, poxa, quais são as digitais influências, por exemplo, eu tenho uma irmã que é negra, e eu começar a pesquisar até para mostrar para ela, olha, tá vendo? Olha aqui ela fazendo maquiagem, que é uma coisa que ela gosta muito, e ela tem o seu tom de pele, ela vai falar coisas que vai ser interessante para você. Então, ouvir as meninas do feminismo negro, as pautas do feminismo negro. Então, tudo isso foi me ajudando a desconstruir. Então, é preciso, acho que para qualquer coisa, mas principalmente para essas questões raciais, estar aberto a ouvir o outro, estar aberto a estudar, estar aberto a quando alguém apontar o seu racismo, que às vezes está ali, que você não percebe que você, como eu falei da questão das expressões que às vezes a gente usa no nosso cotidiano, que a gente nem pensa quais são as origens e, né, é muito automático, alguém fala assim, poxa, você falou isso e não é legal porque isso é racista, e você não vir na defensiva, você, poxa, ouça, né, pense, poxa, será que o que eu estou falando é isso mesmo? E aí, a partir daí, começar esse processo de desconstrução, que não é fácil, gente. Todo o processo de desconstrução ele é bem complicado. Aprender não é tão simples assim, né? Então, vai demandar da gente um esforço e uma empatia muito grande. É preciso, acho que nesse processo maior, é uma empatia para com o outro, para com as dores do outro, porque no Brasil a gente tem a questão do colorismo. Então, quanto mais clara você é, menos os efeitos do racismo você sofre. Mas é importante você ter essa noção de que pessoas sofrem opressões de maneiras muito diferentes e que é preciso estar sensível a isso, sabe? Seja de gênero, seja de classe, seja de raça, independente, lembrando que raça, a partir desse ponto de vista sociológico que a gente está discutindo aqui. Eu acho que é basicamente isso. Gente, eu concordo plenamente com o que a Ana falou. Eu acho que é a partir realmente desse estudo, né, que a gente consegue combater essa discriminação, esse racismo, esse mito da democracia racial, de que nosso país vive essa democracia racial. Então, acho que é realmente, como professores, trazer experiência para a sala de aula e trazer esse olhar a mais, né? Trazer esse olhar realmente decolonial e como pessoas, assim, por fazer parte da nossa sociedade, a gente precisa ainda mais debater, falar, estudar, porque a gente está vivendo em um período muito de negacionismo. Então, para a gente combater isso, é só através de muito estudo e muita dedicação acerca dessa temática, né? E aí a gente vai, como a Ana falou, né, do estudo desde autores de referências até o estudo do nosso cotidiano mesmo. A partir das músicas é se perceber se você teve atitudes racistas, porque a gente está inserido em uma sociedade racista e a gente, às vezes, acaba tendo atitudes racistas que nem imaginava que era racista. Às vezes você reproduz frases racistas e não percebe. Então, é realmente, no nosso cotidiano, no nosso vocabulário, existem palavras que são de cunho racista. Então, é realmente buscar compreender isso. É uma desconstrução, e para isso o processo é demorado, não é um processo rápido, né? É um processo realmente lento de desconstrução.
mas aos poucos a gente consegue, sabe? É um trabalho contínuo com você mesmo, para você se desconstruir como um sujeito racista e ter uma visão de mundo decolonial, até porque muitas vezes, né, acho que a maioria, poucas pessoas aqui conseguiu pegar a Lei 10.000, né, na sala, como aluno, sendo estudante. Então, muito de nós não tivemos disciplinas que falassem da história afro-brasileira, depois com 11.000, a história também indígena. Então, é uma desconstrução. E eu espero realmente que as próximas gerações possam já vir ao mundo em que essas questões não são mais silenciadas, e sim problematizadas. Jéssica, só para complementar isso que você falou, realmente a gente não pegou já no finalzinho ali, né? Eu não recordo porque, enfim. Mas eu acredito que essa questão da trabalhar, por exemplo, os conteúdos de escravidão na sala de aula, é importante trabalhar, mostrar as raízes, né, do racismo e, sei lá, ir mostrando para o aluno, né, e a questão, tem até uma pergunta aqui no chat sobre a questão das crianças, né? É muito importante a construção da autoestima da criança negra, de mostrar que ela é bonita, sim, porque falta representatividade, né? Os brinquedos, na TV, nos desenhos, enfim. Então, é muito importante o professor, o pedagogo, ele ter essa sensibilidade. Sim, é muito importante. Na educação básica, a gente percebe muito isso, e na pedagogia ainda mais. Tem uma professora, a professora Edmaci, que ela é daqui, da UESP daqui, ela trabalha com isso, e sobre esse racismo na escola, né? E a gente percebe isso na estrutura da escola mesmo. As escolas de educação infantil geralmente sempre têm alguns aparatos nas salas, né? Enfeites, essas coisas. E aí você começa a ver o racismo desses próprios objetos, dessas próprias figuras que já estão emitindo o racismo. Então, o racismo não é velado no país. O racismo existe, e na educação básica ainda mais. Então, acho que é preciso realmente dialogar, trazer isso, não silenciar, não levar ao silenciamento esse racismo. Isso, ele traz isso já há muito tempo, ela já trabalha essas questões, ela já apresenta essas questões, e agora ainda mais, né? A gente precisa ainda mais reparar nisso e perceber isso. Certo. Pessoal, é o seguinte, tem aí, se começar a tecer os comentários a partir do comentário de Inet, e aí tem a pergunta do Gustavo Durão, né? Eu não sei se vocês conseguiram pegar, que é se vocês poderiam falar um pouco mais do papel da autora na luta antirracista, e aí tem uma pergunta do Alexandre Gregório, que ele mandou a primeira parte, acho que aconteceu alguma coisa, e a segunda parte chegou para a gente aqui há pouco tempo, mas a pergunta inteira fica assim. Aí, anotem. Sobre a discussão que envolve o racismo na educação básica, bem como a possível evasão escolar em função disso, partindo da experiência de vocês, como tem ocorrido a preparação do corpo discente, docente, de gestores e demais funcionários. E um comentário de Lila, toda quinzena, um assunto mais que necessário. Obrigado a vocês por este momento riquíssimo. Então, é isso. Eu acho que estou vendo aqui só Ana Carla, agora tô vendo Jéssica também. Pronto. E aí? Quer começar, Jéssica? Se você quiser, pode começar. Seu microfone já estava aberto. Pode começar, Ana. Bom, essa questão que ele perguntou, né? Como as instituições escolares estão enfrentando essas práticas, né? Essas estão se preparando. Eu não estou conseguindo ver direito aqui. Mas, assim, eu tenho pouca experiência, minha carreira começou há pouco tempo, assim, mas nas escolas que eu tive a oportunidade de trabalhar, é uma preocupação muito grande
dos professores, da direção, da gente não ficar só no dia 20 de novembro. Claro que, é como a Jéssica falou aqui ao longo da fala dela, a gente precisa avançar em muitas coisas, mas eu sinto que é uma preocupação muito grande. Os professores das humanidades, obviamente, têm essa preocupação também muito grande dessa qualificação, de estar correndo atrás de textos, de estar pensando projetos. Antes mesmo de começar a trabalhar, dar aula, eu fiz PIBID na faculdade, toda a minha graduação, eu fui bolsista do PIBID História, e a gente trabalhava essa questão de África nas escolas, com projetos, desconstruindo essa África estereotipada que a gente vê na mídia, e foram trabalhos riquíssimos de elevar a autoestima dos alunos, sobretudo os alunos negros que vêm de escola pública. Então, foi um trabalho maravilhoso. E esses trabalhos que eu fiz, tanto no PIBID, quanto na minha prática docente, que é um pouquinho curta, mas que foi bastante intensa, eu percebo que há uma preocupação muito grande, sim, dos professores, dos gestores, dos funcionários de estar envolvidos aí nessa questão. E na sala de aula não passa batido. Eu trabalhei com turmas do ensino médio e sempre que acontecia alguma coisa na mídia de racismo, isso tinha uma certa repercussão e até no cotidiano deles era uma pauta para a gente discutir em sala de aula, eles traziam, a gente debatia bastante, assistia filmes, documentários. Então, eu sinto que existe uma preocupação e o aluno hoje está mais consciente. As meninas também, com essa questão de feminismo, estão mais conscientes também. Então, elas estão trazendo para a sala de aula os debates. Então, você está dando aula e tem um ganchinho ali, o próprio aluno, às vezes, já percebe, já coloca ali algum comentário, alguma coisa nesse sentido. Eu não sei se eu respondi a sua pergunta, mas é basicamente isso. Aí, se Jéssica quiser, Leandro, Brito, complementar, fique à vontade. Eu acho que a professora mais professora experiente, mais idosa que sou eu, né? Eu sei que Rodrigo tem uma experiência bem legal aí de PIBID, que eu gostaria que ele compartilhasse, mas eu acho que de experiência, fala de aula, assim, de tempo, experiência não sei, né? Porque experiência não é questão de tempo, é questão de qualidade de busca e de pesquisa. Mas, pegando, né, essas questões aqui, primeiro, sobre essas discussões, né? A gente sabe, existem dados, eu não tenho dados agora sobre isso, mas de que a evasão escolar, ela é, entre os alunos negros, o índice é bem maior mesmo, né? Porque pela questão da... Muitos deixam de estudar para entrarem no mercado de trabalho, muitos são violentados mesmo, e a própria pressão do racismo de não se perceberem ainda no espaço escolar. O espaço escolar ainda é muito hegemônico. A gente luta muito como professor da área de humanas, a gente busca quebrar essa estrutura, mas você consegue quebrar essa estrutura talvez ali em sua sala. Eu não me considero uma... Não sou uma pessoa... de militância, né, de assim, estou engajada em nenhum movimento de militância, mas eu sempre digo aos meus colegas e aos meus alunos, a minha sala de aula é meu espaço dessa militância. Então, a medir, né, essa possibilidade que a gente encontra ali no meio, a gente está tratando aqui de escola, da realidade da escola pública, e vocês todos aí, né, a Jéssica fez, não teve experiência, mas já fez estágio em escola pública e sabe, né, que há uma diversidade de corpos, de sujeitos, de subjetividades e que muitas vezes, em nome de conteúdo, a gente acaba ali suprimindo e não enxergando. Então, muitas vezes, você pode reparar os alunos negros, as meninas e os meninos são aqueles que sempre vão se sentar lá atrás. Eles sempre estão, sempre generalizar demais, mas muitas vezes, às vezes aquele que é o bagunceiro, ele está, na verdade, ele está sinalizando que ele tem algo a compartilhar, porque a gente sempre fala, né, que a história é eurocêntrica e que a gente precisa desconstruir tudo isso aí, mas é um enfrentamento que o professor não é só de história de humanos, não, porque fica esse peso para humanas, é o professor. O professor precisa fazer isso. É um sujeito dialogando com outros sujeitos, isso é necessário que o professor tenha essa consciência que não é
não é um bloco de pessoas. Aqui no, na, na, no livro, tem um artigo, quando ela vai falar da educação, ela até fala que um dos problemas, que quando você vai falar de políticas educacionais, que elas são universalistas. Então, ela vem para resolver um problema como se todos os seres que estão naquela sala, na educação, todos fossem iguais, todos brancos e todos não negros. Né? Então, todo mundo ali, naquelas colocações assim, fixadas ali, a gente já tem. Então, assim, as meninas... Eu vou falar... Alexandre, se eu vou falar todo o relato de anos da escola pública, a gente vai terminar aqui lamentações de professora, mas eu vou sintetizar. As meninas, né, você falou da questão do racismo, a gente está falando de gênero aqui também. As meninas, quando viram mães na adolescência, são elas que abandonam a escola, são elas que precisam faltar mais, porque são elas que cuidam do bebê, porque mesmo quando o bebê tem pai, né? Aí ela tem que deixar com uma mãe que também trabalha. Então, tem uma série de questões que a gente precisa considerar nesse espaço de aula que a gente fica ali 50 minutos entre chamada e não sei o quê, e a tecnologia que falhou, quando tem, e essas coisas. E aí você pergunta assim também sobre... E aí deixa eu só te falar uma coisa. Eu tenho tido contato com alguns alunos nesse momento de pandemia, né? E eu tenho observado exatamente isso. Muitas meninas e meninos negros estão perdendo a perspectiva de voltarem para a escola, porque muitos estão engajando aí no mercado informal para poder ajudar essa família no orçamento familiar. Então, essa é uma realidade que a gente tem lá do chão da escola pública. Quanto à questão a preparação do corpo docente, do corpo discente, docentes gestores, eu não sei nem como falar isso assim, de uma forma bem... Porque não existe ainda, sabe, uma coisa sistemática assim, para você engajar. A gente já tem aí anos da lei e tem professores que não tiveram contato. Então, assim, por exemplo, a história geral da civilização africana que foi disponibilizado pelo MEC, eu conheci, mas a gente não teve tempo, não houve um espaço, né? Não nem digo da unidade escolar em si, eu digo que não existia uma política, uma preocupação. É a mesma coisa que se fez lá, colocar um negro no poder, como Jéssica estava falando. Então, toma aqui, esse livro aqui, ó, está aqui. Mas você precisa, o professor precisa estudar, precisa ser criado esse espaço, precisa ter essa articulação com segurança lá na porta, que ele saiba que o menino negro entra, ele olha diferente, porque eu já vi isso acontecer, então ele precisa ser educado também. Então, esse é todo mundo que está nesse espaço escolar, ele é um potencial educador e ele precisa ter esse olhar para não rir do rebolado do outro, do cabelo do menino, que isso aqui a gente não posso, né, gente? Ninguém vai citar nome nem nada por questão de ética aqui, mas você sabe que se Rodrigo entrar na escola com o cabelo de Rodrigo, alguém vai perguntar, esse menino é daqui? Vai. As meninas hoje, a gente vê as meninas hoje estão assumindo, né, os seus blacks, quando querem, porque isso é uma questão também, você tem que ter, né, o querer, que você não precisa assumir o seu black para assumir sua negritude, não é só isso, não é só uma questão estética, mas é olhado diferente ainda, então a gente precisa avançar muito, e esse avanço virá quando o professor também se debruçar, e mais do que isso, uma questão individual desse professor, mas tem que criar esse espaço dessa política e parar de falar que a escola é para formar, para passar no Enem e para o mercado de trabalho, porque não está nem passando nem para o Enem, nem para o mercado de trabalho. Então, né? Então, a gente precisa avançar muito nisso aí. E aí eu vou parar por aqui, porque tem muita coisa aí, né? Que a gente precisa levar. E aí são uma experiência que eu já contei aqui, mas pode ser que quando a Ana Carla falou que levou aí o Racionais, e quando eu trabalhei uma música ali com o aluno, falou, professora, a senhora conhece o Djonga? Eu falei, não. Ouça e corra, professora, tem tudo a ver. Eu ouvi corra,
E falei, beleza, vou colocar. Na aula seguinte, o menino preparou um clipe com o slide que eu ia utilizar. Ele preparou, eu não pedi. Por quê? Ele se identificou com a letra. E aí ele fez uma coisa que ele extrapolou, ele transcendeu o conhecimento mecânico, porque ele pegou as imagens adequadas, algumas imagens ali de Debré, e adequou essas imagens à letra da música, perfeito, que talvez eu não teria feito, né? E aí também é da gente ouvir esse menino levar uma poesia, levar e dizer esse aqui é ator, esse autor aqui é negro. E também, agora é sério, agora eu termino. E também, quando a Ana Carla falou assim, você precisa mostrar para o menino a história ali da escravidão, a raiz da escravidão e não sei o quê, mas também mostrar, não assim, ah, fulano chegou lá, um negro que chegou lá, mas mostrar a luta dos negros, não aquele que está na Rede Globo somente, porque às vezes a gente fala muito desse do empoderamento e do não sei o quê, fulano chegou lá e não sei o quê chegou, mas você mostrar todo o processo, como chegou lá também. A gente não pode, né, ficar naquela do livro didático que fala da escravidão e fixar a história do africano e do indígena do Brasil na escravidão, porque é muito para além disso tudo aí. Pronto, gente. Acabei aqui. Desculpa aí que eu me estendi muito, mas eu sou professora e não podia me cortar esse momento aqui, não. Desculpa pela... Que isso, Leandro, você tem que parar de pedir desculpa quando fala assim, não, não tem isso não. É isso, galera, a gente chegando aqui a quantos minutos? 60, 1h40 já de live, chegando mais ou menos aqui alguns comentários, né, Net, falando que é muito difícil conviver em uma sociedade racista, mas continuaremos resistindo. E Alexandre também dizendo aqui, exatamente, toda equipe precisa estar preparada e munida de interesse em desconstruir práticas racistas. Isso facilita o acolhimento e a permanência. Exatamente. Quando a gente parte da perspectiva decolonial, não entrando aqui no campo teórico, mas é justamente buscar esse olhar, né? Ver quais as narrativas que nós estamos levando para a sala de aula e como essas narrativas estão sendo colocadas, né? Qual a perspectiva que está sendo colocada e como nós, profissionais e sujeitos no mundo, né? Não só o profissional docente, como nós, sujeitos no mundo, estamos nos portando, né? Diante dessas leituras e dessas narrativas. A Ana Carla fez uma fala até, de certa forma, otimista, né? Achando, não, estamos nos preocupando. Não sei, Ana, eu sou um pouco relutante em concordar com você aí. Estou amadurecendo um processinho de estudo a partir da Lei 10.639, justamente porque ela foi promulgada em 2013. Como o Leandro bem colocou, não tem uma formação específica para isso, né? Tem ainda resistência dessa entrada dos estudos de África em diversos locais, de cultura afro-brasileira, quando colocado, ainda percebe em muitos locais, de uma maneira muito estereotipada, limitante, espetacularizada. Então, isso é um combate, né? Se a gente for tomar a história como combate, a gente tem que bater também esses simbolismos que só estereotipam. Então, eu fico meio assim, porque de fato, né, eu fui desse mesmo programa de iniciação à docência que a Ana Carla, quem não sabe, a Ana Carla foi minha colega de graduação, atuamos em escolas diferentes, mas o mesmo subprojeto, e ali teve todo um processo de construção teórica e metodológica instrumentalizada através de meses, né? E não foi de uma hora para outra. E aqui, pelo menos na região, eu percebo que os conteúdos, salvando as raras exceções aqui, a gente coloca o pessoal do Colégio Modelo de Tapetinga, e sobretudo o Leandro, como a diferença, mas muita gente pautando no evento, né? Pautando a África numa coisa que acontece ali em novembro e ponto, né? E sobre cultura afro-brasileira e essa prática de narrativas e de fazeres antirracistas também de maneiras muito pontuais. Então, eu não sei se eu acho que a galera está, mesmo nós da área de humanas, mesmo colegas da área de humanas, eu não sei se estão todos assim querendo mesmo, justamente porque há aí uma institucionalização da subalternização do que é África e, sobretudo, porque há um racismo institucionalizado, como foi muito bem trabalhado aqui por Jéssica e por Ana Clara apresentando esse livro. Então, eu sou um pouco cauteloso nessa afirmativa aí. Mas, enfim...
Eu não sei, vocês vão querer pontuar, acrescentar mais alguma coisa? Eu não vou pontuar isso que você falou. É. É... Eu não sei se eu entendi bem, a Ana Carla falou que é que todo mundo parou para te escutar, Ana Carla. Eu parei de ouvir vocês. Eu parei de ouvir vocês, acho que deu um problema aqui no áudio. Desculpem. Não, é que eu só queria pontuar o seguinte, que você comentou que eu estou sendo otimista, assim. Mas é importante deixar registrado aqui que eu estou falando de uma maneira muito particular. E eu concordo plenamente com o que você colocou e com o mundo da mesma opinião, inclusive. Mas, assim, dentro da pouca experiência que eu tive com alguns colegas, eu sentia que havia essa angústia de tentar trabalhar de uma maneira, como você colocou, assim, eu fui tichismo, essa questão estereotipada. Então, concordo com você, concordo com Leandra também nesse sentido, com certeza. Mas, assim, foi uma experiência muito particular e eu entendo e assino embaixo em tudo que foi dito aí. É algo muito particular de um colega ali, outro do grupo ali, mas uma situação muito específica. Mas a realidade é essa que vocês colocaram. Jéssica, Leandra, se quiserem pontuar mais alguma coisa, a gente caminhando aqui para o nosso encerramento. Eu quero. Eu quero pontuar o seguinte, depois que eu falei, já falei tudo, não vou falar mais nada, mas é uma coisa que eu percebo e que às vezes a gente, enquanto educador, falha. Quando a gente fala muito sobre a questão do racismo, a gente foca assim, de conscientizar o menino negro sobre a condição do negro na sociedade, sobre toda a historicidade e tal. Mas aqui, a Sueli vai tratar sobre racismo na educação infantil, e aí logo a seguir ela vem o colorindo egos, me chama a atenção quando ela fala da questão que a gente precisa perceber que a subjetividade inflada do branco e a subjetividade do oprimido, que é o não branco, né? E então eu percebo, eu fiz essa reflexão, na verdade, a partir de algumas leituras e quando eu estava lendo aqui, me debruçando sobre esse livro, pensando que às vezes a gente é bem intencionado, né? Com essa questão antirracista, de uma educação antirracista, a gente pauta muito assim, trabalhar a autoestima e tal do aluno negro, mas a gente precisa focar nessa consciência, nessa desconstrução dessa subjetividade. A gente não consegue desconstruir a subjetividade do sujeito, é óbvio, mas de a gente inquietar este outro branco, porque entendendo que esse espaço aí, que Jéssica falou uma expressão de que às vezes parece que a escola é o local, o ambiente salutar, é um oásis aí no deserto infernal que é o resto do mundo. E não, e essa branquitude, esse ideal da branquitude que está na sala de aula, que tensiona isso. Então, eu penso que precisamos, enquanto professores, né, aqui a gente tem colegas professores que nos acompanham, e a gente está falando em uma universidade que tem cursos de licenciatura também, e também de outros profissionais, né? Trabalhar também com o branco, né? Então, assim, essa subjetividade que vem inflada. Quando a Sueli ela fala da educação infantil, e aí ela está falando ali de uma pesquisa, né, do doutorado. Então, ela relata que a professora negava aquela realidade, mas quando no momento em que essa pesquisadora pôde observar, ela observou algumas coisas, que em que momento o racismo se manifestava naquela sala de aula. Disputa por espaço, companhia e poder. Está falando em educação infantil, mas eu trabalho na educação básica do ensino médio, e a gente percebe que essas são as lógicas do mundo adulto, do branco. Então, a gente, né, precisa
está atento também, né? E mas assim, abrir mão, a gente não pode ter uma postura paternalista para o negro, porque senão a gente fica com a visão do vitimismo. Ah, né? Ah, o bichinho, o menino é assim porque sofre, porque é negro, ele é um sujeito, e como sujeito ele precisa ser empoderado no sentido mais... Esse empoderado, eu estou com problema, mas no sentido mais amplo dessa palavra, é empoderado de ser instrumentalizado de conteúdo, de poder, de conteúdo, de ferramentas, né? Para que ele possa, por si só, autônomo, de uma forma mais autônoma, passear nesses espaços sociais, nesses espaços de poder, não como vítima de sistema, não como vítima do branco, mas se colocando. Eu estava ouvindo, olha, não me dê a palavra, gente, eu falo muito, mas eu estava ouvindo uma entrevista da Sueli, e ela falou bem assim, a entrevistadora falou assim, como surgiu seu interesse pelo tema? Ela falou, surgiu quando a minha mãe falou o seguinte, se você sofrer alguma coisa lá fora e voltar chorando, você vai apanhar aqui em casa de novo. Ai, que violência, que palavra, né? Mas o que a mãe estava dizendo? Você precisa reagir. Estava ensinando que essa criança precisa reagir. Então, quando na escola eu ensino para esse menino negro, eu ensino para esse menino branco. Ele não pode fazer daquele espaço da sala de aula, o espaço do poder dele, né? Então, a gente precisa, enquanto profissional, enquanto professor, enquanto empregador, enquanto empregado, a gente precisa romper com essa lógica. Romper com isso, né? A gente vai derrubando os tijolinhos que estão sendo construídos, a gente vai derrubando. Querem botar o muro, a gente vai derrubando as muralhas aí, né? Então, galera, Jéssica, Ana Carla... Ah, sim, tem a propaganda aí do livro também. Calma aí, galera, segura aí. A propaganda do livro? Jéssica e Ana Carla, as considerações finais, e depois Leandra também com as considerações finais, a propaganda do livro. Já tem o indicativo da obra para o próximo Debatendo Livros. Queria falar para vocês também que estão nos acompanhando. Daqui a pouquinho está saindo aí o certificado, o link do certificado para vocês, certo? E lá no Instagram também do GED, @ Grupo de Estudos Decoloniais, vocês vão encontrar quinzenalmente, na quinta-feira, uma live, né, que é uma entrevista com alguém aqui da região que está pesquisando alguma coisa interessante, alguma problemática que está aí na ordem do dia. Estamos indo para a nossa terceira entrevista, se eu não me engano, então vai ficar sempre nesse ping-pong, né? Uma sexta-feira aqui, quando não tiver a sexta-feira aqui, na quinta-feira lá no Instagram vai ter uma entrevista. E é isso. Gente, deixa eu ir para minhas considerações finais, né? Então, acho que esse debate de hoje foi muito bom, né? A gente pôde explanar várias coisas e isso, ele traz isso para a gente, traz essa leveza, né? Apesar da gente estar falando sobre essas questões de luta, realmente, falar sobre desigualdade, sexismo, racismo, é realmente falar em um campo de luta que precisamos enfrentar e de resistência, principalmente. Mas ela traz isso, ela realmente é uma leitura que nos leva para o cotidiano e que a gente consegue explorar e adentrar muito, como fizemos aqui hoje. E é isso, gente. Eu quero mais uma vez reforçar que eu super recomendo a leitura desse livro. Para mim é uma leitura mais do que necessária. E acho que é isso mesmo. Muito obrigada e boa noite. Bom, eu também gostaria de agradecer por essa discussão, foi muito positiva, foi muito boa. Eu nunca tinha lido nenhum texto da Sueli Carneiro, foi o primeiro livro que eu li, vou ler os próximos, inclusive é uma forma que eu tenho de corrigir essa falha aí na minha formação, como eu disse na minha fala, né, a gente precisa perceber essas lacunas, né, de autores negros que a gente não lê, começar a prestigiar mais, começar a ler essas pessoas.
E desculpe o meu nervosismo, eu não estou muito habituada a fazer lives, essa é a minha segunda, mas é isso aí, foi muito bom poder participar, aprendi bastante, espero também ter contribuído. É um prazer imenso fazer parte do GED agora, estou muito feliz. E é isso, até a próxima. Muito obrigada a todos que ficaram com a gente até agora, Leandra, Jéssica, Rodrigo, muito obrigada. E é isso. Deixa eu falar, depois o Rodrigo conclui. Eu espero um dia conseguir ficar nervosa igual Jéssica e Ana Carla. Gente, que nervoso lindo de vocês. Eu espero conseguir ficar nervosa exatamente desse jeito. Porque o meu é assim, eu falo muito desesperada, disparada. Esse livro que o senhor deve conhecer, dizem que é muito bom mesmo. Dizem que é muito bom. Que nós vamos estudar, né? Olha, veio com dedicatória. Rodrigo, invejoso, veio com dedicatória. Pra ajudar no mestre. E vocês aqui, professor, livro do professor Gustavo de Andrade Durão, Leopoldo Sendas, igual, uma narrativa sobre o movimento da negritude. Nós vamos estudar, né? Eu recebi, estava ali passando a temporada ali na casa de Rodrigo, e essa semana eu recebi meu livrinho, vamos colocar aqui no nosso cronograma, e em breve teremos novidades, né, Rodrigo? Com este livro, inclusive, a gente está aqui pensando. E é isso, gente. Eu também, assim como a Ana Carla, a gente tem essa deficiência da formação, que eu também, formada em História, não tive contato na academia com autores negros. É muito eurocentrado ainda, né? E aí, aos poucos, comecei a me aproximar de alguns autores e a gente vai percebendo essas lacunas, né? Não vou falar deficiência, não. Não é deficiência, não. A gente está sempre em processo de formação. Então, são essas lacunas que a gente tem. E esse livro, eu super indico, assim, os capítulos são leves. E eu queria... Tem um capítulo aqui intitulado Viveremos. Viveremos. Eu dei os números aqui, os jovens estão morrendo, as mulheres estão morrendo, mas viveremos. E neste capítulo, ela destaca uma fala de Monteiro Lobato, que ele diz assim, essa pretada é inextinguível. Mas ele não está dizendo esse povo luta, ele estava assim, a gente não consegue acabar. E é de verdade, é de luta, é de raça, é assim, né? É se construindo todos os dias. Então, fica a dica aí. E se você conseguir, se você tiver interesse em ler o livro, entra aqui nessa live depois, faz um comentário lá, eu li, gostei. Eu blogueirinha. Entra aqui. Fala, eu li, gostei desse artigo aqui, né? Gostei dessa parte que eu li, achei interessante. E a gente vai ali, a gente pode abrir o diálogo com vocês, tá? Muito obrigado, gratidão a todos vocês. Tenham um final de semana, um feriado aí. Pode colocar a leitura em dia. Beijão. É isso. Valeu, segue a gente galera. No GED, gente. No Instagram. Aproveitar a blogueirice de Leandra. Segue a gente no Instagram do GED. Pronto. É isso, galera. Temos um encontro. Gratidão a todos que ficaram aqui até agora. E tá aí na tela para vocês, vai aparecer o Instagram do GED, o link para o certificado tá aí correndo pelo chat, é só clicar, colocar o nome. Então, agradecer a todo mundo aqui, Leandra, Jéssica, Ana Carla, Cláudio Márcio, pelo apoio técnico aí, e boa noite, bom final de semana para todos, e até um próximo encontro.